joga pra vai. Deixar a figa dele. Olha, cara. Olha, mano. Olha lá. Eita, oita porra. Caralho, comeu a lata. Comeu? Olha, mano. Ô, Paulinho, olha a fita. O que que ele faz, Paulinho? Olha isso, cara. Olha. Caralho, mano. Nunca os pedaços da lata fora, mano. Vai, vai. Olha só que a lata na boca dele. Caramba, mano. Olha o rombo.